estamos aqui na gravação do Velozes e Furiosos 5. Aí a cena, uma das cenas que os ladrões pegam. Aquele carro ali. Eu não sabia, tava chegando no sinal. Meti o pé, ultrapassei o carro. Eu acho que não vai voar, né? Mas que o trovão fez. Ah, fez. Um bom final de semana. Tchau.